Antes de começar, o senhor não quer me contar por que o senhor está querendo gravar essas músicas? Não, eu vou falar pra você, é uma segurança que a gente tem e pra não. Pra gente ter um futuro mais sossegado, né? Mais pra frente, ficar pra família e tal. Mas por lembrança também, né? Uhum. Não é pra. A gente até não tem interesse de ganhar dinheiro, mas se ganhar, isso é bom. Mas não é problema, isso não é problema. Então a gente quer pra isso mesmo, pra esse fim, né? Uhum. Vai ter uma copia. Quantos companheiros, gente, amigo aí que já se foi, deixou aquela música tão bonita aí, ninguém a lembra, ficou tudo esquecido para trás. Então isso aí não pode acontecer. Então é o que a gente pensa, é isso aí. Antes de cada música, eu vou pedir para o senhor contar um pouquinho da história dela. Ah, tá. O nome dela, primeiro, se eu falo o que é o nome que ela tem, é. E assim, se tiver uma história, fala assim, ah, essa música foi porque eu encontrei um amigo e não, tal. Ah, não, claro. Me inspirei num amigo. Não, sempre assim mesmo. Isso é quando eu morava em tal lugar e tal. Tá certo, cara. Agora é com o senhor. Tá bom, essa música aqui, então, que eu vou cantar agora, era um amigo da gente, até inclusive um compadre que a gente tem no bairro aí. E a gente pensou de fazer essa música e fez. Essa música tem inclusive uma manejona. E o nome dela? Não, aliás, é um bagulho, apesar de amor a massa. Tudo que aprende no mundo não precisa ocupar espaço. Quando eu passo a mão na viola, eu faço levantar fumaça. Vou falar de uma pessoa, ele merece o meu abraço. Esse amigo que eu falo, ele é apesar de amor à massa. Quando vem lá de São Paulo, pra mim ele já traz um maço. Eu fico muito contente ali no meu fogão eu asso. Com trabalho, honestidade, conquistou quase todo o espaço. Funcionário e gerente trabalhando direitinho pra levar a firma pra frente. Esse amigo que eu falo, veja o quanto ele é bom. Gosta de tudo bem feito e não tem separação. Sua esposa e duas filhas são três estrelas que brilham neste mundo de alegria. Vamos para a próxima? Vamos sim. A outra é o Fazenda Rincão. Essa é uma de Jota, uma amiga. Sentida ao lado direito, tem uma propriedade bonita, é Fazenda Rincão. Ela parece um presépio, proprietário senhor José, estimado na região. Descendo ali mais pra baixo, veja que demiração. O fazendão tá formado, pode olhar pra todo lado. Só vê capim e gado e roça de.
de plantação. Ali na sede da morada eu já tenho prestado atenção. O mangueirão tá lotado de cavalo e burro bom. Ali são todos amansados por suas próprias mãos. Esse amigo que eu falo, vocês prestem bem atenção. Ele gosta de tudo bem feito e não tem separação. Proprietário e gerente trabalhando direitinho pra levar a fazenda pra frente. Pode ser outra? Pode. Essa aqui eu vou falar comentar um pouquinho também, pode? Pode. Isso aqui é. Fica na lembrança de tudo. Vizinhança aqui de São Luís, porque isso aqui é a tragédia de 2010. É uma música diferenciante e ninguém pode ficar esquecido, né? Que 2010 foi uma coisa muito triste para todo mundo, né? Então a gente fez essa brincadeira. Na cidade de São Luís, triste fato aconteceu. Dia 1º de janeiro, isso foi de 2010. Aconteceu uma história triste que chegou me dar arrepio. As águas do Paraíba vocês viram o quanto que sumiu. Embargado pela defesa civil. Quem morava mais pra baixo, de barco e canoa saiu. Subiram no alto do morro, três noites ele dormiu. Foi a hora mais triste quando a igreja caiu. Veio gente de todo lugar, apareceu a Rede Globo, chegaram para filmar. Também veio a Polícia Civil, trabalharam sem parar. Uma enchente igual essa, eu juro que ninguém não viu. Desse dia por diante, o povo ficou assustado. Perderam tudo que tinha e muito ficou sem nada. Mas trabalharam honestamente e logo foi recuperado. Apareceu um homem bom, o nosso governador do estado. Assentou todas as famílias e hoje estão bem sossegados. Essa fica na lembrança de todo mundo aí. Isso aí é do que você. O senhor fez na época ou o senhor fez bem depois? Bem depois, um pouquinho depois. Bem depois. É, um pouquinho depois. Mas é uma história dolorida, mas, uhum, mas foi realidade, não teve o que fazer. Sim, é. E agora, não, então. Agora a outra quase igual, mas diferente um pouco. Agora a resposta da enchente. O povo já tá tranquilo e muita gente já esqueceu. Quantas obras de valor que a nossa cidade já ergueu. Eu falo tudo certinho ali na Vargem dos Passarinhos. Veja só como está. Muita verba ali foi mandada. O dinheiro está depositado pra cidade melhorar. Eu já vi gente reclamando a grana onde foi parar.
meus amigos e companheiros, isso não podia falar. Pode ver pra todo lado do jeito que a nossa cidade está. Isso é muito pouco, mas ainda eu quero falar. Eu falo, tenho certeza, ali do lado do Zé Pureza, veja só como ficou. Muita coisa lhe foi mandado, nosso governo do estado sempre está do nosso lado. Agora é um pagode, um fato acontecido, mas ainda é muitos anos que me falaram que aconteceu isso, que falaram, foi pouco tempo, mas isso aí foi acontecido há 100 anos atrás. Então daí a gente fez essa modinha, é um pagode, né? Foi um fato verdadeiro, me contou um amigo meu. Foi por erro da autoridade, veja só o que aconteceu. Uma folia do divino, sem nenhuma piedade, ali naquela cidade o delegado prendeu. No lugar que tava os folhões, a enchente não ofendeu. Correram buscar o padre, ele logo compareceu. Ele virou e disse, o milagre já aconteceu. Saíram todos felizes e até hoje ninguém mais sabe o que aconteceu. Então, essa música também foi um caso assim também, mas a gente não pode declarar como que foi a história. Então a gente tem essa moda aqui. Essa moda aqui. Com um amigo da gente, então a gente fez essa modinha. Eu vou contar uma história, só que a data eu não me lembro. Isso foi no meio de outubro, aproximando de novembro. Foi uma história verdadeira e toda hora eu me lembro. Quando foi a certas horas eu não estava lá, mas eu vi gente contar que o negócio ficou encardido. A polícia foi chamada meia hora depois, os homens já estavam lá. Foi uma correria danada, e mulher e criança pegaram a gritar. A violência e a maldade, vejam só que jeito tá. Foi uma história complicada e o resto eu não vou contar. Mas você ficou com gosto de quero mais, né? Fica querendo saber o que aconteceu. O resto eu não vou contar. É. Passa outra? Pode. Então, outra mesmo um caso aconteceu no bairro aí. A gente não declara a história certinho, mas tragédia no Arraiá. Vou contar bem direitinho, com
ouvi falar. Uma história verdadeira, só não posso falar o lugar. Morava um caboclo sozinho, 25 de janeiro. Veja só que coincidência. Foi num dia de tardezinha, escutaram ele resmungar. No outro dia bem cedo, a vizinhança vai pra lá. Quando entraram lá pra dentro, veja só que foram encontrar. Tinha sangue na parede, tinha por tudo quanto é lugar. Ele estava desmaiado, já podia mais falar. Saíram com ele às pressas pra ver se podia salvar. Chegando lá no hospital, o doutor pegou falar. Esse caos é complicado, deram um trato nesse coitado, que ficou desequilibrado. Hoje em dia, até pra andar dentro de casa, ele tem dificuldade. É coisa que eu não entendo, a violência, tanta maldade. Eu não sei se isso foi castigo, foi má sorte ou foi azar. Tudo que Deus deixou no mundo, só Ele pode tirar. Vamos pro próximo? Vamos. Agora essa aqui é uma música de feita meia. Falando as pessoas do bairro aí. Saudade do tempo velho. Eu deitei na minha cama, mas o sono não chegou. Eu fiquei admirado, foi o que minha cabeça pensou. Ah, lembrei dos mais antigos que nesta terra que morou. Ah, lembrei do Luizinho Caetano e também Bastião Caetano, que aqui foi morador. Ah, lembrei do Zé Claro e João Claro, que daqui nunca se mudou. Ah, lembrei do Chico Cândido e João Cândido, que muito foi lutador. Pranto, milho e feijão, o nosso povo sempre falou. Ah, lembrei do Faramino Landim e também Horácio Claro, o Zé Neto e João Bastião, e o senhor Dito Prozino, que também era purgazão. Esse povo querido, todo mora no meu coração. Eu quero falar certinho, com muita dedicação. Eu também não posso esquecer do saudoso Lampião. Bora, próximo? Vamos. Essa aqui eu fiz há pouco dia. Essa aqui é mais recente. Você é um catir, né? Pra vocês eu vou contar. Eu entrei lá na sala, toquei viola sem afinar. Quando eu fiz o meu ponteado, o povo pegou rodear. As mocinhas ali da cozinha veio pra escutar. Fiz um pedido pra São Gonçalo, lá do céu foi escutar. Agora que desse jeito, com minha viola no peito, eu canto nesse lugar. Eu tenho muita fé em Deus, pra vocês possam provar. Quando eu passo a mão na viola,
tristeza não ruma nada, eu mando pra outro lugar. Isso que eu tô falando pra você possa aprovar. Pressa eu não tenho, tô esperando Deus me buscar. Quando eu te ver lá no céu, ai de vocês quero lembrar. Muito legal essa, gostei. Bacana, né? Bacana, essa ficou muito bem, boa. Bem alinhada, bem, bem alinhada, bem bolada. Fala só palavra boa, não tem... Muito boa. O seu Jorge, eu ia perguntar, você não fez nenhuma de amor, assim, que fala de amor? Quase que não. Eu não... Eu tenho um que fiz, da outra vez, tem. Mas é curiosidade, só curiosidade. Não, eu sei, mas eu tenho assim, eu tenho um do chifrudo, eu falei amor. mas não tá nessa aqui agora, tá na outra rodada, né? Você põe um do chamuí também, né? Não vai. O senhor faz do jeito que o senhor quiser. Eu tô aqui pra fazer o senhor tá pedindo pra mim. Tudo bem. Mas eu vou deixar. Vai só modão mesmo. Fazendo do Marão, outro caqueira. A moda que ele fez pra um amigo do bairro. Né? Tudo bem. Ali no bairro da Ponte Nova, vocês prestem bem atenção. Eu a recebi uma carta com grande satisfação, pra nós cantar de viola lá na fazenda do Marão. Nós saímos de bem cedo com grande satisfação. Eu passei a mão na viola, meu parceiro no violão. Nós chegamos lá na festa, foi aquele barulhão. O sapateado fazia levanta a poeira do chão. Nós estamos dançando e cantando nesse lugar tão bom, com minha viola no peito, pertinho do coração. Do senhor dono da casa, eu peço licença e do divino peço a benção. Para nós a devertina mais fina educação. Isso eu vou falar com fé, quero dar um viva pros homens, outro viva é pras mulheres. Também quero dar meu viva e pros meus batidos de pé. Na hora da despedida, foi muita dor no coração. Eu peguei, falei e disse, ano que vem nós volta, que o divino dê saúde e proteção. Vamos na próxima? Vamos. Agora isso aqui é festa divina. Quando chega o mês de junho é aquela diversão. Acontece a festa do divino pra manter a tradição. Festeiro deste ano é da minha admiração. Foi nascido e foi criado este mar na região. Muita gente chega a pé, outro chega de bondão. Vem gente de todo lado, muito deles faz excursão.
chego me dá emoção. O povo saiu todo encaminhado com suas bandeiras na mão, rezando e pedindo pro divino saúde, paz e proteção. Desse povo sem nenhuma reclamação, ali no mercado tinha de tudo, só vendo que farturão. A nossa festa do divino é a maior da região. Só derradeira agora. Derradeira? Eu tava em casa tranquilo. Presta atenção nisso aqui pra você ver. É uma de viola também. Eu tava em casa tranquilo, logo peguei imaginar. Eu vi uma história muito triste, meu coração balançou. O Brasil de ponta a ponta, com certeza ninguém não gostou. Quando viu esta reportagem e lá na televisão passou. Isso foi logo em seguida, nova notícia já vinha, que a polícia militar já tinha encontrado o corpo da do mocinha. A situação complicou, aquela multidão chorosa, dois caixões a acompanhou. Foi até lá no Campo Santo, logo chega o repórter bom, foi fazendo perguntação. O povo permaneceu calado, ninguém falou sim nem não. Esta foi a história mais triste que aconteceu na região. Já foi a 12? Derradeira? É, já foi a derradeira. Dá vontade o dia inteiro, né? Ué, se eu quiser, então aproveita que eu tô aqui. Mas tá bom, tá bom. Tá bom isso aí? Ô, seu Jorge, tá bom, tá bom. Fala pra mim, como que o senhor compõe essas músicas? Explica um pouquinho pro pessoal como que é. Como o jeito, é, como que acontece? Não, isso aí pra mim até eu acho que é fácil, viu? Tem gente que pega uma caneta, escreve e tal, mas eu não. Eu brinco assim com meus amigos, companheiros, eu faço minha moda prestação. Faço um viagem hoje, outro amanhã, outro depois, no quarto dia tá pronta a moda. É assim que tá indo e tem bastante, tem mais pra gravar mais pra frente ainda, sei lá. Então, funciona assim, pra mim funciona assim. Eu não escrevo papel, não. E tem gente que diz, se você não escrever, depois esqueça. Você não esquece, fala, não, não esqueço. Eu faço o que eu gosto, eu faço de coração, então a gente, né, não fica difícil pra gente. Mas pra quem, sei lá, a gente se trabalhar, todo mundo trabalha, todo mundo tem compromisso, mas a gente, na hora, tá, tem muito tempo de fazer. Tempo de fazer moto tem sim. Só que, isso aí vai na cabeça da pessoa, não tem estudo, não tem nada, não. O cara passa o maior estudado aí, não sabe uma música marcar. Então, essa respiração de Deus mesmo, é o pensamento da pessoa mesmo. Quem tem pensamento bom, vem coisa bom pra gente. Só pensa que não é legal, vai vir com é bom, você como? Não existe isso aí. Isso não existe. Pode vir em qualquer lugar assim, não, se vier. Aí o cara reclama da vida e tal, mas reclama, ele só pensa bobeira, só pensa que não dá certo, pensa mal. Vai no pensamento firme pra você ver, pensa positivo, que uma coisa muda. Muda pra qualquer um ser humano. Nunca as coisas difíceis para ninguém. É só você tem que frequentar, ir em cima, tentar, não vai dar certo se quiser, e dá. Agora, não vai dar certo, isso é bobeira. Aí não dá mesmo. Não pensa em negativo, pensa positivo que vai funcionar. Ele pede uma ajudazinha para ele? É Deus, né? E para quem é violeiro, para quem está estudando, quer cantar, São Gonçalo, em primeiro lugar, a gente tem muita fé com ele, até inclusive está aí o São Gonçalo, né? Está aí, protetor dos violeiros. E a gente tem muita fé nessas coisas, então é assim que funciona. Se, né, não pensar mal é complicado. Não pode.
Esse é o conselho que eu dou para cada um. Quem está aprendendo, quem quer cantar, quem já está cantando. Não pense as coisas erradas que não funciona. Ô, seu Jorge, a música vem junto com a letra ou não? A música vem junto com as palavras? Ou vem uma primeira e vem depois a outra? Como não, vem depois. Eu faço um verso sempre, eu faço por sequência, né? Um verso assim, depois passa um pouco, faz outro. Daí depois eu vou pegar a viola, daí eu vou tocar, daí eu vou fazer. Então primeiro vem as palavras? Vem a palavra. Daí que você encaixa a música nas palavras? É, primeiro inventa a música, a letra, a palavra, depois você pega na viola. Tem gente que quer fazer a música cantando, não sei, não é legal isso. A gente faz primeiro, mas sem marcar papel nenhum. Não tem nada de marcar papel. As minhas músicas eu sei tudo de cabeça mesmo. Aí muita gente tem falado, mas como é que você consegue lembrar depois? Eu falei, a memória tá boa, tá tinindo, graças a Deus. Não tá nada falhando ainda não. Tá em cima do pedido. Agora, com o tempo, não sei, né? Só Deus quem sabe também, né? Desse tipo de coisa. Mas, por enquanto, e aí não é fácil, né? Não, porque o senhor cantou todas elas. Eu assim aquela hora, né? É, eu olhei ali no caderno, né? É? E aí, no caderno, só tinha uma frase ali. Eu falei assim, será que é a primeira música? Assim, ela é curtinha, né? Daí eu vi que é só o nome delas, né? É o nome delas. Só pra ela lembrar, né? É o nome dessa pra mim, sabe? É. O qual de cantar você. É. Então. Mas e elas? Pera aí, seu Jair, mas você não tem elas escritas em lugar nenhum? Em lugar nenhum. Nossa. Não, eu tenho uma letra aí, mas não é. Eu tirei a letra pra mim, não esqueço, pra mim mostrar pra amigo e tal, mas eu não esqueço. É, então. Não. Eu tenho uma isso outra aí aqui. É só o nome. Só. Chico, tem outra aqui, Chico. Será que dá tempo de pôr no meio? Dá, nossa. Ah. Essa, hoje estou aqui pro senhor. Não, essa é o seguinte, essa mulher eu vou declarar certinho. Declaro. É um amigo meu, fez dois versos, veio dois versos, daí falou pra mim, Jorge, completa essa música pra mim. Eu não consigo fazer mais dois. Ele falou pra mim, né? E o cara ia violeiro, ia cantando na Rádio Difusora, tava até, e tudo mais. E tinha duplo, mas daí destruiu, a mulher largou dele, virou um mulher velho, largou de cantar, tem um peito bom, canta bem pro caralho, mas só que virou uma cachaça do Gacete. Então daí ele fez dois versos e falou pra mim fazer mais dois pra ele. Daí eu acabei de completar, sabe? Os primeiros é deles então? É. É dele? É dele. Você pode até falar com o demorado. Daí a gente completou o resto e ficou uma modinha de aniversário. É um catirro, né? Vida alegre, sossegada é minha vida de caipira. Moro no ranchinho pau a pique, amarradinho com imbira. Eu mais uma galinha piquira, pescaria tem dia de sorte que as águas revira. A isca de rede o peixe não tira. Eu levanto bem cedinho, saio pra pescar traíra. Tenho meu cachorrinho peba, treladinho com imbira. Quando nós dois entra no mato, cabrão ele arrevira. O tato ronca na toca e suspira. Eu fico muito contente quando eu volto pra casa. Pode ver que eu não conto mentira. Gordura estufa lata, vai na boca e revira. Lá no meu rancho de barrote, eu tenho só o que necessita. Eu até nem preocupo muito quando em casa chega a visita. No açougue eu não vou, lá eu tenho de tudo que o caipira necessita. Legalzinho isso aí também. Uhum. Então daí eu vi dois viagens para eu... Terminar. Pode botar isso aí também junto? Pode botar. Né? Legal. Mas vai de dedo saindo do dedo, ué. Eu tô muito legal.